Um aliado foi eliminado. Isso vai ser divertido. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Chegue um pouco mais perto. Inimigo enfurecido. Você é um deles? Bom, vou te matar, sua criança. O inimigo foi eliminado. Thank you.
eliminado. O inimigo está implacável. Neutralizado. Maiado foi eliminado. Neutralizado. Double kill. Isso vai ser divertido. Um aliado foi eliminado. A batalha cairá em breve. Agora você vai embora, não e destruiu o mundo. Enfurecido. Você eliminou o inimigo. Pouco mais perto. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. O inimigo foi eliminado. Chegue! Um pouco mais perto. O inimigo foi eliminado. Dominando. Você foi eliminado. Nice.
foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Double kill. Um inimigo foi eliminado. Fúria purificadora. Você foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Um inimigo foi eliminado. Isso vai ser divertido. Um aliado foi eliminado. Lendário. Double kill. Triple kill. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Agora você me vê. Agora não me mais. Um inimigo foi eliminado. Isso vai ser divertido. Um inimigo foi eliminado. Marche, marche, marche.
Energizar. Sua equipe destruiu uma torre. Killing spree inimiga. Sua equipe destruiu uma torre. Killing spree inimiga. Agora não tem mais. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu um inimigo. Um aliado foi eliminado. Vamos, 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 vamos. Um aliado foi eliminado. Implacável. Sua equipe destruiu o motor.
Sua equipe destruiu o mundo. Sua equipe destruiu o mundo. Sua equipe destruiu o mundo. Sua equipe destruiu o inimigo.